Aí, ó, 999. Mais um pouquinho, rapaziada. Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá já, ó. Tá na boca do gol. Escolhe essas 17, ó. 18 horas. Essa música Comigo, time, comigo, todo mundo junto, família. Conseguimos fazer a meta, rapaziada. Valeu, Marco, por estar dando esse apoio aí também, irmão. Tamo junto, Marco. É nóis, rapaziada. É, Marco, foi foda, velho. Foi doideira. Eu achei que eu não ia conseguir. Pensei em desistir lá pelos 500 milhões. Mas gente, é brasileiro, não desiste nunca, né, cara? Como foi a guerra? Ô, Victor, não teve guerra. Os caras aqui no Twitch não apareceu, não, mano. Semana passada eles catou dois vales, essa semana eles não foram. Só aparece 1 bilhão. Você tá maluco, fi? Maluco! O Top Sword é doido, fi. Fez 18 horas de praça, sei lá, catou 1 bilhão de XP ontem. Cara, é brabo, mas né? Vou te falar, não aguento não. Eu não aguento fazer na mão 2 horas de praça. E eu vou falar pra você, ah, por que você tá falando? Por que você não tá fazendo o bagulho na mão aqui? É pra conversar com o chat? Não, é pra conversar também, mas é porque. Tá ligado? É isso aí. Ainda dá. O Maio Atuco Mademia, Teiru.